love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he... Estamos piscando aqui dos dois lados. Eita, galera, passamos ali uns 20 minutos parado num pare-siga. Pegamos fechado. E agora estamos chegando aqui na cidade de Jucurutu. Será que aqui tem letreiro também? Meu celular pegou 4G de sinal, viu, galera? Eita, rapaz. Olha só, olha lá. Olha que beleza, olha que bacana. 4G, rapaz. Olha aí, galera. Jucurutu aí pelas lentes de HD Motovlog. Sejam muito bem-vindos. Agora vamos ver se Jucurutu, mas Jucurutu tem letreiro. Só não sei se vai estar acessível, né, no meio da cidade e tal, no caminho, se a gente não precisa desviar e tal. Acredito que não. Mas vamos lá, se tiver letreiro, a gente para, tira uma fotinha. Se não tiver, a gente segue. Atualizei as redes, né? Aproveitei que pegou a internet, tava parado ali mesmo, tinha o que fazer. A gente atualizou as redes, postou os stories aí das outras cidades e deu satisfação à família, não, doutor? Carolina, Carolina, samba, Carolina. Deixa eu ver aqui, uma Florânia direto, entrando, vai pra Jucurutu e Caicó. Eita, rapaz, agora me pegou, hein? Mas não vou pra Caicó, eu vou pra Florânia, depois São Vicente. E aí entra na cidade, né, de Jucurutu. Chegar mais ali na frente, a gente dá uma paradinha pra conferir. Jucurutu, a gente... Deixa eu ver aqui. Veremos. Deixa eu dar uma paradinha aqui pra gente conferir que é melhor, enquanto a gente tá perto. Eita, rapaz, essa aí que negócio bonito. Pra saber se a gente tá no caminho certo mesmo. Na dúvida é bom dar uma conferida, né? Ou seja, a gente ia passar pelo letreiro, né, de... Aqui Currais Novos, vai ser. Se eu tô no caminho certo, tô. Chegar aqui na frente é Florânia, aí eu vou direto, São Vicente. Então estamos no caminho certo. Partiu. Sabendo, eu sabia que tava no caminho certo, né? Mas é bom conferir. Que depois você estiver lá na casa do caramba, vi que tá errado e ter que voltar, meu filho, aí é B.O., né? Sair aqui. Sai aqui na manhã, né? Aqui. Beirando aqui, ó. Tem um açude aí, galera, ó. Uma barragem, quer dizer. Aqui, RN-BR-226. Tá correto, aí. A barragem ali embaixo, tal. Fechar aqui as viseirinhas. E vamos seguir. Informação, galera, nunca é demais. Mas você tenha estudado, tenha feito tudo direitinho. Mas, numa dúvida, não seja, como é que chama, orgulhoso, não. Pare, pergunte. Pare, confirma. Porque senão, galera, o cara dá uma desviada da bexiga, roda ali com força. Mas estamos no caminho certo, galera. Ó, RN ou BR-226. Então vamos passando por aqui devagarzinho. Ah, esse negócio aqui é meio esquisito, né? O negócio lá em cima e tal. Florânia pegou o sinal da Claro. Jucurutu pegou o sinal da Claro. Eu ia botar crédito no meu celular da Oi, que agora é Vivo, né? Pra... Caso um não pegasse o outro, a possibilidade seria um pouco maior, né? Ter dois chips. Porém, a caixa, ela só coloca
crédito a partir de 7 horas da manhã. E como eu saí muito cedo, eu não quis parar, né, pra não perder tempo e tal. Mas olha só, galera, já rodamos, deixa eu ver aqui, 150 km. Já rodamos 150 km e são 9h29. Digamos que metade. Metade nada, rapaz. Ora, metade. 200 km que vai ser metade. Quase metade, né? Quase metade do caminho em 2 horas. Mesmo ficando parado ali no Pare e Siga ali uns 20 minutos, né? Mas é isso aí. É como eu digo, né? Tudo a livramento. Aqueles 20 minutos ali não foi perdido de jeito nenhum. Eu atualizei família, postei coisa nas redes sociais. E ainda posso ter me livrado de algo mais lá na frente, né? Se eu tivesse ido direto, sem ter parado por lá. Então acompanha a HD nessa aventura aí que tá só começando. Vamos lá, galera. Florânia, se eu não me engano, é a cidade de Gaspar. Gaspar trabalha com envelopamento, ele tem uma popzinha aí invocada, né? A popzinha dele ganhou muitos prêmios mesmo nos eventos de moto style que a gente costumava aí, né? De 2018, 2019 ali. Não sei se vocês recordam aí essa fase do canal. Aí chegou 2019, aconteceu o que aconteceu, né? A gente ainda foi em 2019, quando eu envelopei a Factor Roxa. É, fui com essa aqui também, que aconteceu aquele caso lá do doido que fez eu divulgar o evento 3 meses aí direto. E quando chegou lá, queria que eu pagasse a entrada. E a entrada era uma bagatela de 40 conto, tava aí meu cunhado, ia ser 80, né? Então, pô, o cara trabalhar de graça, ainda tem que pagar pra entrar, meu irmão. Só pela falta de consideração não entrei. Se eu tivesse ido para pagar os 80, eu tinha pago os 80 e tinha entrado. O problema não foi o dinheiro, foi a sacanagem que ele fez. Mas são águas passadas. Aí de 2020 para frente foi, aconteceu o que aconteceu, né? Fechou tudo, acabou os eventos, estão voltando agora. Estão voltando agora aos poucos. Mas a gente tá em outra vibe hoje, né? Não só a gente, muita gente também que Jardim no Grau foi pai, né? Jardim no Grau foi pai, parou de ir pros eventos. Ainda quem vai no talo, Pedrinho Motovlog tá morando em Portugal. Aí, galera. Florânia Currais Novos, estamos no caminho certo, direto. Quem quiser ir pra minha querida Sanra, um abraço muito forte aí pra todo mundo de São Rafael aí, ó. São Rafael entra aqui à esquerda. Meu amigo Maicon. Eita. Muita gente daqui de São Rafael. A setinha pra entrar, entrou aí direto. Chega em São Rafael. BR-226. Como eu conversei com o Araújo, que Araújo passou aqui recente, né? Eu perguntei se estava sinalizado e tal. Ele, não, pô, tá muito bem sinalizado. Tá tudo nos trinques. Então, graças a Deus, estamos aqui, né? É, galera, vamos lá. Mossoró 1, né? Vamos contar com a cidade que a gente saiu. Upanema 2, Campo Grande 3. Triunfo Potiguar 4. Jucurutu ali 5. Já estamos indo para a sexta cidade. Eita. Uma coisa que eu percebi relacionada a 304 é que aqui as cidades se tornam mais próximas. Porque tipo, a gente pega, acho que de Mossoró pra Açu é mais próxima. De Açu pra Itajá também é vizinho, né? Não tem nem como. Aí deixa eu ver mais. De Itajá pra Fernando Pedrosa demora, de Fernando Pedrosa pra Angicos demora um pouquinho, de Angicos pra Lages demora, e de Lages pra Caiçara do Rio do Vento é que demora virado no track, meu velho. Aí Caiçara do Rio do Vento, Riachuelo. Aí Riachuelo, Santa Maria. Aí Santa Maria, Macaíba. Macaíba chega em Natal.
Eu não sei se é, no caso, a empolgação aqui e tal, que tá um pouco grande. Mas eu senti aqui mais rápido. Há um parceiro aí viajando aí também na frente, mochila nas costas. Tamo igual a nós, mochileiro de moto. Eita, da paisagem zona massa, viu, galera? Olha a tubulação aí, ó, que leva das barragens para as cidades do interior, né? Só queria saber que moto é essa. Eu tava achando parecido com a Bis, aquelas Bis novas, né? Ele tá ligeirinho, viu, doido? Que eu tô em 100, 105 e o doido tá lá na frente. Bora com respeito aqui. Respeitando a via, né? A gente não sabe como é que tá. Aí, galera, tá quente. Tá quente aqui. Fala, meu Deus do céu. Então, galera, eu vou pegar essa deixa aí que tá quente, né? Vou parar de falar um pouco. Vou encerrar mais esse videozinho por aqui. Vou verificar as baterias aí nas próximas cidades, como é que estão. Deixa eu descer aqui essa... Eita, da fumaceira, rapaz. Descendo essa serra aqui, né? Queria saber o nome dela, mas felizmente tá reduzida, né, galera? Que às vezes é uns caminhão aí meio... BR-226, seguimos no caminho correto. Então agora vamos subir. Finalizar aqui nessa plaquinha, né? O cara da moto entrou aí, eu acho. Limite municípios, Florânia, Jucurutu. Entrou. Entrou não, lá vai ali. Deixa eu ver que diabo foi que eu vi entrando ali. Então é nóis, galera, tamo junto. Até o próximo vídeo. Se é novo, chega aqui pra cá, já se inscreve aí no canal pra não perder nossas aventuras aí, ó. Passando por esses lugares aqui maravilhosos. Coisas que você hoje só tá vendo aqui no canal de HD Motovlog. Caso você procure, você acha. Demais canais, é lógico. Mas estamos vendendo nosso peixe, né? Grato a Deus aí por todas as coisas. E é nóis, tamo junto. Valeu.